Bom, eu germinei essa massa ontem. Bom, eu germinei essa massa ontem, ó. É massa de pão de grão de trigo germinado. Germinei. Quando germina, saem uns pontinhos, um pontinho branco no grão. E aí tá bom para fazer a massa, né? Aí eu triturei com linhaça. Até ficar fazer uma massa e virar essa bolinha. Aí eu deixei na geladeira, enrolado aqui nesse plástico aqui, para fermentar um pouquinho. E aí o pão tá assim, ó. Opa! Opa, peraí. Certo? E aí eu posso fazer o quê? Eu posso pegar aqui, eu uso aqui o meu pilão, que eu tô sem um negócio de massa, de desenrolar a massa. Aí eu posso fazer um pãozinho mais esticado, ou fazer uma mini pizza. Uma esticadinha. Aí, ó, podemos montar aí uma mini pizza com um queijinho de grão de bico ou um queijinho de sementes de gergelim. Põe tomatinho, cebola. Ó, muito gostoso, hein? Muito gostoso. Vou desenrolar isso aqui também. Esse pão aqui dá muita saciedade. E é a massa do pão original. Esse aqui eu já tinha desenrolado, olha, ele ficou meio assim, mas ó, é tão gostoso. Então, esse aqui é o pão. Eu tenho aqui uma cabeça de alface lisa. Eu tenho tomate, cebola. Aqui tem pãezinhos essênios, certo? Fatiados. Então, aqui. Essa aqui é uma pasta de gergelim com limão e alho a gosto. E meio tomate. Aqui, que parece uma maionese, na verdade são lentilhas germinadas que eu triturei com grãos de pimenta, grãos de mostarda a gosto, meio limão galego e depois eu acrescentei coentro. Aqui nós temos brócolis, caipira triturado com quiabo, cenoura e tomate. E eu acho que é isso, não tem limão aqui. Aqui a vitamina de 4 bananas pratas com água de coco e canela. Então é isso. Temos aí frutas para acompanhar e tal. É isso aí, gente.